pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, tá tudo ótimo. E vocês, o que, que fizeram tanto de bom essa semana? Fizeram as atividades dos professores da Escola Fênix? Eu espero que sim, hein? Olha, a gente tá mandando todas as aulas pra vocês. Eu espero que vocês estejam assistindo o canal online da Escola Fênix, tá bom? E hoje vamos preencher o nosso calendário, então? Hoje, dia 5 de março de 2021, sexta-feira. Então, hoje já sextou. Vamos para a nossa conclusão da nossa atividade que a gente tem feito a semana toda sobre o Dia Internacional da Mulher. Vamos lá, então? Vamos colocar aqui do lado. Então, olha, nós vamos fazer agora, vamos montar o nosso mural do dia 8 de março, mural da igualdade do Dia Internacional da Mulher. Lembram daqueles itens que nós fizemos sobre o Dia Internacional da Mulher? Pois é, nós vamos colar um por um e vamos falar sobre eles e vamos concluir a nossa atividade, tá bom? Então vamos começar por esse aqui. Que meninas também podem jogar futebol. Viva a igualdade, né, pessoal? Porque falam também, ainda existem pessoas que falam que futebol é um esporte somente de meninos. E não é verdade, né? Então vamos colar no nosso mural aqui da igualdade, que é isso que a gente deseja para a nossa igualdade das mulheres. Meninas também podem jogar futebol. Depois eu aproximo a câmera para vocês, tá bom? Vamos ver o próximo. Ver futebol é uma atividade para homens e para mulheres. Não é uma atividade só para homens, tá bom? Vamos colocar lá. Ainda existe um preconceito dentro do futebol, né, gente? A gente vai colocar aqui esses dois itens que falam sobre o esporte, que diz que a mulher ainda ela é muito afastada do esporte, né? Por esse preconceito, que fala que a atividade do futebol é mais voltada para o homem, para o masculino. E não é verdade. Existem mulheres que jogam muito futebol, jogam muito bem e também que gostam muito do esporte, certo? Então vamos lá para nosso próximo item. Meninas também podem gostar de esportes de lutas. Olha, outra coisa, esportes de lutas também é falado que é esporte masculino, quando não é verdade. Também é um esporte que pode ser gostado por mulheres. As mulheres também podem gostar muito e podem praticar também. Vamos ver o próximo. Qual será? Aqui. O que nós desejamos para o Dia Internacional da Mulher, para essa luta tão, tão importante? Salários iguais, tanto para homens quanto para as mulheres. É isso que serve o Dia Internacional da Mulher também. É uma luta, né? Uma lembrança, é uma luta das mulheres pelos direitos salariais. Colar aqui também. Vamos ver o próximo. Olha que interessante esse aqui que a gente fez juntos também. A inteligência é algo presente em ambos os sexos, né? A inteligência, ela não está presente em um sexo apenas, ou no homem ou na mulher. Ela está presente em ambos os sexos, é claro, é óbvio, né? Colar aqui no nosso muralzinho. Vamos ver o próximo, então? Todos e todas somos corajosos. Isso é verdade, né, pessoal? Então, todos nós temos coragem dentro de nós mesmos, dentro do nosso coração, dentro da nossa alma, dentro da nossa cabeça. Basta nós
treinarmos isso dentro da gente, tá? Que nós temos coragem para enfrentar os nossos problemas, as adversidades, tudo que aparece na nossa vida. Se a gente falar que a gente é corajoso, que a gente vai conseguir passar por todas as dificuldades, a gente consegue, tá bom? Então isso não é algo de sexo, de homem ou de mulher. É algo que está dentro da pessoa, do ser humano. Vamos colocar aqui também. Vamos ver o próximo. Olha que interessante. Bolas, caminhões, carrinhos não são brinquedos somente de meninos. Antigamente era proibido as meninas brincarem com esses tipos de brinquedos, bolas, caminhões e carrinhos. Hoje em dia não, hoje em dia, graças a Deus, as meninas também têm acesso a esses brinquedos, né? Elas também podem brincar, assim como os meninos também podem brincar com brinquedos como bonecas, carrinhos de bonecas. Enfim, hoje em dia não existe mais essa diferença. Graças a Deus, graças a essa luta, né? Essa luta que é comemorada no Dia Internacional da Mulher, no dia 8 de março. Pulamos aqui. Vamos ver o próximo. Nós fizemos 10, tá bom? Desde que nascemos, nós devemos ser tratados da mesma maneira, sem distinção, sem diferença nenhuma. Muito menos por sermos mulheres ou por sermos homens. Temos que ser tratados da mesma forma, independente do sexo. Vamos para o penúltimo. Olha que interessante esse aqui, ó. Rosa não é uma cor somente de menina. Antigamente, não tão distante, né? Quando o menino colocava rosa, nossa, era um absurdo, era chamado de menina. E não é verdade, gente. O rosa não tem sexo, cor não tem sexo. Então, a cor deve ser utilizada independente do sexo por todos. O azul pode ser usado pela menina e o rosa também pode ser usado pelo menino. Não quer dizer nada, é apenas uma cor. Cor não tem sexo nenhum, né, pessoal? Olha que bonito. Ser forte depende da pessoa e não do sexo. Ser uma pessoa forte, decidida, depende da pessoa, do ser humano. Isso vem do ser humano, não vem do sexo. Mesma coisa da coragem que a gente falou lá, né? Vem da pessoa, não vem do sexo. Então isso é muito importante, tá, pessoal? Vamos colar no nosso mural. Eu vou aproximar o celular aqui pra gente ver como que ficou o nosso mural. Olha só que bonito, tá? Opa. Então, nós falamos que no dia 8 de março é o Dia Internacional da Mulher, tá? Nós fizemos o nosso mural da igualdade e fizemos 10 itens que a gente deseja para este dia. 10 itens simples e pequenos, mas que são importantes também, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido mais ou menos o que significa isso. Um pouquinho, que são pequenas coisas que a gente trabalhou aqui juntos, né? Nesse nosso mural. Espero que vocês tenham entendido, tenham gostado, tenham se divertido também junto com a professora Emanuele. E eu espero que vocês descansem nesse final de semana para que semana que vem nós tenhamos mais atividades divertidas aqui juntinhos no canal da Escola Fênix, por enquanto. E eu espero que vocês continuem a salvo e se cuidando, né? Ainda com os protocolos de cuidado contra a Covid-19. Então, um ótimo final de semana para vocês. Um beijo e um abraço da professora Emanuele. Até mais!